Sea veraz que respondan, quien falou deverá respondan, sea con amor da verdade, com a Deus a respeito do time de futebol brasileiro. E o time de Deus é a Associação Desportiva Atlético Cariense. O Atlético Cariense 16. Então vamos para a vinheta. O motivo de porta da cidade Nossa Senhora da Glória, em Sergipe, seu mascote é um touro. A Associação Desportiva Atlético Cariense, eu não sei mais informações sobre isso. Porém, não tenho informações sobre isso. Quem souber mais informações, deixe um comentário. Se inscreva, quem é inscrito, as dúvidas é final. Até mais vídeo, fui. Só sabemos que seu mascote é o touro e ele é da cidade Nossa Senhora da Glória. Nem um dia de fundação sei, pelas minhas pesquisas que eu fiz. Até mais vídeo, fui.